Rafinha, Zezinho, Sid Clay, entre outros jogadores, foram devolvidos pela diretoria do Atlético. Questão de documentação, contrato ou por outros motivos. Heron, que jogou no clube em 2012, atuou no Goiás e, por último, no Ceará, deve reforçar a lateral esquerda rubro-negra. A diretoria atleticana também fala em outro nome para a lateral direita. O time está na zona de rebaixamento. O técnico Jorginho fala como o elenco tem que se portar. Eu acho que o futebol não vai mudar muito, vai ser sempre isso. É com a bola você volta a marca, se posiciona melhor. E quando você tem a bola, você tenta jogar da melhor maneira possível, mais rápido possível, agredindo o adversário. O Atlético enfrenta o ABC na terça-feira. Dá até para assistir a final da Copa América, mas Jorginho diz que está focado no Campeonato Brasileiro Série B. Assiste vídeos dos adversários e revê as partidas do Atlético. Não estou tendo nem tempo de ver, cara, porque eu tenho que tentar ver os jogos aqui. Eu sou acostumado a ver os nossos jogos, quando é filmado eu também vejo. Então eu não tenho muito tempo, cara, para ver. Eu vi poucos jogos, eu vi só Argentina e Uruguai, né? Que quando você vê a Argentina jogar, os adversários tentam inutilizar o Messi. Então o jogo fica diferente, né? É um jogo bem jogado, né?